Comprei na Shopee um armário suspenso para colocar meu micro-ondas. Esse foi um dos móveis mais baratos que eu comprei na Shopee e com certeza um dos melhores também. Ele é 100% MDF, um material muito melhor que o MDP. O corte dele é muito bem feito e ele vem com descrição em todas as peças, o que facilita muito a montagem. Assim como os parafusos, vem tudo bem separadinho. E apesar de ser um móvel simples, é um móvel muito bem projetado, o que facilita muito a montagem. Só fica de dica a parte de colocar essa mão francesa, de talvez colocar ela durante o processo de montagem, para facilitar ali na parte do nicho. A gente usou papelão para servir como molde e todos os buraquinhos ficarem bem alinhados e facilitar na hora de colocar. E eu já vi, inclusive, que essa marca tem vários outros móveis de cozinha. Com certeza, depois de ver a qualidade desse, eu já cogito futuramente comprar outras peças dessa mesma marca. E aí eu tinha esquecido de falar, ele não vem com furo ali para passar o fio do micro-ondas, mas meu namorado fez ali com a serra copo. E assim ele ficou simplesmente perfeito.